Razão 20 macedene. Nu dar materestu e responsabilidade. E denemos a tua alerta. Alerta ba presidium juventude lorico a suain. Alerta ba materestu 12 de novembro. Alerta ba materestu ototo. Juventude ototo e obzelatil e a fito e a sagrada família e a renetil. Ita e a responsabilidade. Tamba ita rola parte e a mão sirenian. Ita atene sirene conflito. Ita atene sirene diferente. E ita e a responsabilidade aqui a paz, dame, hakmatek e fo campo de serviço, esperança e dignifica geração fom. La bela é a geração fom, mate e tarela. Ulo que ta mate, ulo que ta macumarca, ita retan tortura, ema castigo ita. Mas bem, ita promete. Ita promete lhe a fone de dedo. Mate camores, o curacicano. Liberdade para o povo maubere. Ao alerta para imi. La belle hambrik. Fotora antamba catua sira. La belle hambrik. Se olo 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 ia responsabilidade. La belle hambrik. Para reine minha pensaunga ou minha veteranos. Veteranos bacatua sira. Ita ne colega sira mate, la ia uan, la ia fen. Ita consegue ia fen, ia uan. Tamba ne, ita tem que hambrik na fatin estado ne, tamba ita ne colega sira mate, tamba estado. La bela halua ida ne. La bela ikus mai, quando ida ne fo apoi osan, o hambrik ne ba, o mustablerik hambrik e leten, odean fo apoi. Sério, fo apoi ga, tamba osan. Se osan, ne boa celuk, mas ver responsabilidade, how fear, lolos ol hamriken ba. How fear, lolos ol hamriken ba. Tamba ne, o akrai ka ana uso desculpa, how precisa imi hoto ne votos. Imi bel hamriken candidato ne vedet, imi bel lao candidato ne vedet, mas ver imi ne responsabilidade, ita ne era, ita tem que resolver, ita ne problema. Mas te resto lubukira, la iho na ita ne let. A besi sira, la sama, ramametan, lobo kida. E ramametan e letan ituan, maibe la sama, a besi, foi na dauk, sabino, lobo kida ne beke geração, maibe sira baona, homei, liberdade barraida ne, maibe sira batea, liberdade sirauk, hetan. Zoven sira ema sei sona, zoven sira ema sei baku, sira kalan lao, sei tauk. E da nema que tem responsabilidade.